9h58. Ninguém teve coragem de botar o empregado da nega aqui, né? Ninguém teve coragem. Problema não. E a galinha tá aqui falando, o que que tu quer aqui na minha frente? Vamos lá, vamos falar da loja Reverso 92, seu jeito reverso de ser, com a lei de nascimento. Quando você ligar pra cá, você não vai dizer alô, você vai dizer Reverso 92, o seu jeito reverso de ser. Presta atenção, viu, minha gente? Roda aí o VT da lei de nascimento, roda aí. Com a Reverso 92, você não volta às aulas, você estreia. Preparamos um look colegial com preço incrível. Blusas a partir de R$15, calças jeans a partir de R$49, além de diversos modelos de mochilas. E as novidades não param por aí. Shorts, saias, blusas pepum a partir de R$39. Reverso 92, o seu jeito reverso de ser. O iShop São José e Shop Grande Circular. Ah, se eu fosse operadora, se eu fosse diretora de vídeo, viu? Diretora de TV. Deixa eu ver só uma coisa. Reverso 92, seu jeito reverso de ser. Quando eu ligar, você não vai dizer alô, você vai dizer Reverso 92, o seu jeito reverso de ser. Tem duas lojas de reverso para você que tem do outro lado. Tem uma no iShop em São José e outra na Grande Circular. Moda masculina e feminina, lá com a Lenha Nascimento. E principalmente você volta às aulas com o maior estilo, estilo da Reverso 92. Meio-dia em ponto. Meio-dia em ponto, uma ótima tarde para você que está acompanhando o programa da comunidade. Olha só, gente. 2017 começou extremamente complicado para o sistema prisional aqui no Amazonas, né? A gente vai trazer agora a reportagem da Marquilze Pereira, que fala sobre a revista que aconteceu no fim de semana no Compage e que a polícia voltou a encontrar celulares e muitos materiais que poderiam ser usados como armas. E no centro de detenção provisória, a mãe de um preso tentou entrar na cadeia com drogas. É destaque do nosso sistema prisional que a gente traz na reportagem de Marquilze Pereira na tela. Na entrada do ramal que dá acesso aos presídios, homens da Força Nacional continuam de plantão. Na estrada, bombeiros retiravam uma árvore que o temporal derrubou no fim de semana. No Instituto Penal Antônio Trindade, nenhuma movimentação. No Centro de Detenção Provisória Masculino, homens faziam limpeza no entorno da unidade. Foi aqui que a mãe de um preso tentou entrar com drogas e entregar para o filho. Ela foi flagrada na revista, detida e levada à delegacia. Segundo a Secretaria de Administração Penitenciária, ela foi liberada depois de prestar depoimento e teve a visita suspensa por 30 dias. Apenas os presos do Centro de Detenção Provisória podem receber visitas. Nas outras unidades, a preocupação ainda é grande. No Complexo Penitenciário Anísio Jobim, a base da Força Nacional continua montada, assim como barracas de apoio. Hoje pela manhã, nenhum policial militar estava nas guaritas, mas a movimentação era grande na frente da unidade. No fim de semana, uma revista foi feita e a polícia voltou a encontrar celulares, carregadores e muitos materiais que poderiam ser usados como armas. As revistas viraram rotina na unidade depois do massacre, mas muita coisa ainda é apreendida. Apesar disso, tudo parece mais tranquilo por aqui. Foi o que fez essa mulher voltar para casa. Ela mora na frente do complexo penitenciário Anísio Jobim. Como é que tá a vida aqui? Tá mais tranquila? Tá bom, não mexe, né? No seu lugar, passo, ninguém fala. Na unidade do Puraquequara, o reforço policial foi mantido, na cadeia pública também, mas já há data para desativar o prédio novamente. A expectativa é abril, quando o governo deve inaugurar um novo centro de detenção provisória na BR-174. Olha só, gente, desde janeiro, quando teve a rebelião, foi no dia 1º de janeiro, no primeiro dia do ano, teve uma festa lá, supostamente, tudo. Os presos, nessa história toda que já estava tudo programado, acabou fazendo a tal do massacre, que tirou a vida de 56 presos num dia e no outro dia outros 4 presos na unidade prisional do Puraquequara. 56 presos foi no Compage, no Complexo Penitenciário Anísio Jobim. E desde então as visitas estavam suspensas. E mais 4, outros 4, não foi isso? Na cadeia pública. Foram 4 na UPP e mais 4 na cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. Desde então, as visitas estão ainda suspensas no Compage, na UPP, na cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa.
visita havia sido liberada no centro de detenção provisória. Só. E a entrada de alimentos não perecíveis nas outras unidades por pessoas cadastradas. A gente diz aqui, a mãe entrou com droga e tudo, foi detida, a Marquise disse no VT que ela foi detida e depois ela foi liberada. A gente sabe que quando o preso está dentro lá da cadeia e depois dessa notícia toda que foi notícia nacional e internacional, a mãe fica num dilema em casa. Porque a mãe, que é a mãe mesmo, está ali num sofrimento louco, querendo que o filho fique vivo. Às vezes a mãe nem quer que o filho volte logo para casa porque sabe que o filho errou e que ele tem que pagar pelo erro dele. Mas ela quer que ele fique vivo. E aí é nessa hora que o filho liga, mãe, estão ameaçando matar todo mundo aqui dentro. Estão ameaçando matar a senhora que está aí fora. A senhora tem que trazer droga para mim, porque se não trouxer droga para mim, eu vou morrer, vai morrer fulano, vai morrer ciclano. A mãe se desespera e acaba entrando com droga. Aí a mãe, que nem tem nada a ver, que muitas vezes não tem nada a ver com a história, acaba virando ali uma peça para poder se submeter aos caprichos de outros presos que estão ameaçando o filho dela. É muito complicado a gente se posicionar nesse momento, né? É muito difícil para mim aqui, para eu dizer o que, que tem que ser feito, o que, que não tem que ser feito, porque eu não estou na situação, é aquela velha história. É muito fácil você dizer o que eu tenho que fazer. O difícil é estar no meu lugar. Não é assim que funciona? E as mães que estão nessa luta diária para ver o filho, nesse sofrimento de ver o filho sair dessa cadeia, dessa confusão toda, acaba se colocando numa posição extremamente desconfortável, como foi o caso dessa mãe. Até onde esse filho realmente está ameaçado ou não, é um fato que só as investigações é que vão responder. Porque, infelizmente, tem muito filho que manipula o pai e a mãe. Tem muito filho que usa esse amor que a mãe tem, que o pai tem, para se fazer de vítima, e já fazia isso antes de ser preso. Já fazia isso antes de ser preso. Porque antes de ser preso, o filho fica lá se fazendo de vítima, fica se fazendo de coitado, para poder pegar o dinheiro da mãe, para pegar as coisas dentro de casa para vender, e se coloca numa situação em que a mãe, porque tem amor, acaba se dobrando à vontade do filho, e é por isso que o filho usa droga, fica mal criado, fica desaforado e tudo isso. É preciso avaliar caso a caso. É preciso saber exatamente qual é a mãe que é uma comparsa, uma compincha do filho no mundo das drogas, no mundo dos crimes, e qual é a mãe que está ali no desespero do amor. E essa mãe, ela tem que ser respeitada. E essa mãe tem que ser entendida. Aquela mãe que está na criminalidade junto com o filho, não. Essa não. Porque essa, infelizmente, é tão criminosa quanto o filho. E nós já trouxemos vários casos aqui da mãe, da vovó do tráfico, da mãe do tráfico, que está junto com o filho, com o neto, com sei lá com quem, fazendo o tráfico junto. Eu mesma já acompanhei uma prisão de uma mãe que foi presa e os filhos estavam todos desesperados lá dentro da delegacia, mas a mãe já tinha sido presa mais de uma vez por droga. A gente traz o caso, relembra o caso, do policial que estava dentro de uma loja de cosméticos, que era a Rinodê, e que foi morto pelo pai e pelo filho. O pai estava junto cometendo assalto com o filho. O pai foi lá onde o cara estava, lá dentro dos cômodos, lá dentro no banheiro, estava lá no banheiro, que o policial correu para se esconder no banheiro, e o pai e o filho foram lá e executaram o policial. Eles podiam ter corrido. Entraram na loja para assaltar. Viu que teve uma reação? Vamos correr daqui que não vai ornar, não vai dar certo, vamos embora correr, não. Foram lá, mataram o policial e correram, sem levar nada, só pela maldade de matar. Né? Então a gente traz tudo isso. Agora, esse caso ele tem que ser analisado de um jeito. Agora, o caso da mãe, que está sendo coagida, que está sendo ameaçada, que o filho está lá chorando, desesperado, tem que se saber até que ponto esse filho realmente está chorando, está ameaçado ou está manipulando a mãe. Então, isso aí a gente vai... E quem vai entender melhor vai ser a Secretaria de Segurança durante as investigações, para saber quem é o filho, para saber por que o filho está lá preso, para saber se ele foi preso isoladamente por um caso ou se ele já é um traficante contumaz. Tudo isso aí vai ser avaliado. Tudo isso vai ser avaliado. Agora,
a gente para pensar. Sabe por que a gente para pensar? Porque tem um monte de parente que está reclamando porque não consegue visitar seus presos lá do Compage. Tem um monte de parente que está reclamando porque não consegue visitar os presos da unidade prisional do Puraquequara. Ontem mesmo nós trouxemos aqui um bate-boca que teve entre uma agente carcerária e parentes. Agora, quando liberam, e essa liberação é feita em doses homeopáticas, eles precisam liberar aos poucos para saber quem realmente é parente e quer ter esse contato com o preso ou aquele parente que está querendo levar coisa lá para dentro. E na hora que libera, lá vai a mãe e leva a droga. Aí o que a segurança, a Secretaria de Segurança faz? Prende tudo de novo. Isso é momento, minha gente. O sistema prisional está tentando retomar o controle. A Força Nacional está dentro dos presídios, ao redor dos presídios, fazendo a guarda dos presídios. É notícia internacional o massacre que teve aqui na nossa cidade no dia 1 de janeiro de 2017. E aí, no meio dessa confusão, no olho do furacão, a mãe resolve entrar com droga dentro do centro de detenção provisória. Ah, peraí. Aí vai a Secretaria de Segurança, segura tudo de novo, vai todo mundo ficar rebelde, todo mundo ficar chateado. Vamos dar uma trégua, né? Vamos dar uma trégua para a Secretaria de Segurança Pública? Vamos dar uma trégua para a Secretaria de Administração Penitenciária? Eles estão no direito deles. Eles estão no direito deles. Eles têm que controlar. Eles têm que colocar todo mundo de castigo, minha gente. Eles mataram os presos, se mataram. Foram 64 mortes. É isso, não foi, diretor? 56 no Compage, 4 óbitos na unidade prisional do Puraquequara e outros 4 lá na cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. 64 mortes. Degolados, esquartejados, torturados. Que é isso? Aí a secretaria, ainda tem os do foragido, não estou contando, o diretor me lembrou muito bem aqui, não estou contando os 3 que foram encontrados corpos em estado avançado de decomposição, dentre os foragidos que foram mortos lá fora na mata ali do Compage, na rota de fuga ali do pessoal que fugiu do Compage. Então, vamos lá. Aí vem botar a banca na frente do presídio, tem que visitar, tem que entrar, tem que deixar a gente colocar. Não, quem tem que ditar as regras agora é a Secretaria de Segurança Pública, é o secretário de Administração Penitenciária, porque o doutor Pedro Florencio geria as unidades prisionais com toda a humanidade, fazia concessões para poder os presos terem dignidade, mesmo diante do cumprimento das penas. Presos estes que cometeram atrocidades no dia 1 de janeiro, e estava tudo bem. Aí mata esse monte de gente, foge um outro tanto e quer botar banca. Não tem banca. Não tem. Aí quando está liberado uma visita, está liberada a visita, para poder a secretaria medir e saber se pode liberar as visitas no Compage, na UPP, entra a mãe com droga porque o filho fez pressão lá dentro. Tem que ficar de castigo de novo. Tem que proibir de novo a visita. Até alguém aprender. Porque isso é uma ousadia. É uma ousadia agora, nesse momento em que a unidade prisional no Brasil, que a unidade prisional no Brasil é vista pelo mundo inteiro, está todo mundo cuidando do que está acontecendo aqui. Você sabe o que é o mundo inteiro? Está de olho na unidade prisional do Amazonas, dentro do Brasil, e ainda insiste em entrar com coisa lá para dentro? Estão proibindo a entrada com calça jeans, com blusa frouxa, para facilitar a revista. E a cabocla vai lá e entra com droga, porque o filho lá dentro pediu, tem que ficar de castigo de novo. E é assim, até aprender. Porque sabe por que existe crime? Porque não teve limite. Porque simplesmente, quem está lá preso não consegue viver em sociedade. Não consegue entender que o limite dele acaba quando começa o meu direito. Que o limite começa quando começa o meu direito. Então, vamos lá. Vamos organizar a cabeça.
12 horas e 13 minutos. Ontem teve visita no Contagem, como nós trouxemos para você. E hoje teve visita lá na cadeia pública, Raimundo Vidal Pessoa. Revista, falei visita, né? Errado. É revista. Teve revista na cadeia pública, Raimundo Vidal Pessoa com a Marquinhos e Pereira. Vamos acompanhar agora, põe na tela. É isso mesmo, a revista começou nas primeiras horas dessa terça-feira e foi acompanhada por autoridades, Ministério Público Estadual, Ministério Público Federal, OAB e o secretário de administração penitenciária conversou com a imprensa na saída aqui da cadeia. Eles viram que está havendo atendimento médico, está havendo toda a assistência à população carcerária que está aqui na Vidal, é claro que precisa melhorar a parte estrutural, mas nós mostramos a realidade e estamos aqui prontos para atender as demandas do Ministério Público. Há uma preocupação dos promotores e dos procuradores com o funcionamento da cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa para que seja mesmo temporário, porque, segundo eles, o prédio não tem condições de funcionar por mais um ano. E hoje à tarde, a cadeia deve receber também uma nova visita, dessa vez de representantes da Secretaria Especial de Direitos Humanos de Brasília, que vem ao estado acompanhar a crise penitenciária. À 1 hora da tarde, eles devem visitar o complexo penitenciário Anísio Jobim e também vão reunir com familiares de detentos mortos no massacre deste ano. Marquilze Pereira, para o Agora. Obrigada, Marquilze. Comissão dos Direitos Humanos de Brasília. Aí vai a mãe e entra lá no CDP, no Centro de Detenção Provisória, com droga. Ah, gente, pelo amor de Deus, tem que botar limite, tem que impedir sim. O meu direito começa quando você está invadindo o meu direito. Não tem como se manter uma organização sem colocar limite. E se não está aprendendo a lidar com o limite, se não está entendendo o que é o limite, tira o benefício. Acabou. É o que eu digo, o Ivan Nascimento, que é o nosso diretor, é apaixonado, louco em vida pela Marina Teixeira, que é a sobrinha neta, a neta dele, filha neta, não é nem sobrinha, filha neta. Quando a Marina está muito ousada e está respondendo para ele, vai para o cantinho do pensamento, ele fica lá se moendo todinho, se rói todinho, come os dedos dele todinho, mas a Marina fica lá no cantinho do pensamento de castigo. Porque quando não está obedecendo o pai e a mãe, que é quem sabe, é para refletir. Ele põe ele para reflexão. Ele está dizendo que não é castigo. Não é castigo? É reflexão. É o cantinho do pensamento para refletir. Mas tu... Ah, é. É porque a gente ficava no milho, né? Ele está dizendo aqui que não é castigo, porque é para ela refletir. Porque ela fica sentadinha numa poltrona, ela não fica de joelho no milho. Porque ele não pode deixar de joelho no milho, porque o ECA cai em cima. Mas eu fiquei de joelho no milho. Levei teia nas pernas com galho de goiaba da dona Conceição, com fio elétrico. Ivan Nascimento apanhava de cinto, tudo isso, né? Apanhava, quebrava. Quando ele via a mestre dos magos, que é a mãe dele, ele falava um palavrão, quando ele sentia, já era porrada na boca dele. Porque a mãe dele era igual a Mestre dos Magos, aparecia de onde ele menos esperava. Ele achava que estava fazendo coisa escondida, lá vinha a mãe dele com a mão usada, né? Também levei mão usada, tá? Quero só deixar claro aqui para vocês. Então, não tem como dar benefício para um monte de menino mal criado. Porque é isso que está acontecendo no Compage, é isso que está acontecendo no Centro de Detenção Provisória, é isso que está acontecendo na Unidade Prisional do Piraquequara. Menino está mal comportado, não está obedecendo às regras da Lei de Execuções Penais, não está obedecendo às regras impostas pela Secretaria de Administração Penitenciária, faz o quê? Fica de castigo. Aí não vê os parentes, não vê a mãe, não vê o pai, não vê a mulher, não vê os filhos. Entendeu? Infelizmente, minha gente, é assim que funciona. Infelizmente, é assim que funciona. Aí tem gente que vive a vida cometendo crime. Vive a vida cometendo crime. Chega num número que o número é 11. Ah, mas são 12, 11? Não. São 11, 11? Não. São 11, 12? Não. São 12, 18. E 11 é o número de homicídios do neném. 11 é o número de homicídios do neném. Que de neném não tem nada. A gente vai pro intervalo, daqui a pouco a gente volta o programa trazendo informações sobre esse cabra aí, ó. Que é cabra da peste. Não é cabra de gente boa, não. Já, já a gente volta.